Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos aí de volta com aquela série Jogando com Acessórios. E hoje eu vou jogar um jogo muito curioso que pouca gente conhece. Muita gente conhece a série Guitar Hero, Rock Band, que são séries de jogos musicais muito famosos. Mas existiu uma série de jogos musicais também muito bacana que pouca gente teve acesso, que é o Karaoke Revolution. É uma série muito bacana, foi criada pela Konami. Muito legal, onde você, ao invés de tocar algum instrumento, você vai cantar as músicas. E para isso você precisa de um microfone, ou o comunicador de voz do Xbox, que é o que eu vou usar. Então estamos aqui, tudo configurado, vocês estão vendo? O meu comunicador de voz, o volume no máximo. E estou aqui já com ele no ouvido. E vamos ver o que é que vai dar, né? Tio John, as músicas são todas em inglês. Basicamente são os grandes sucessos dos anos 80 e 90. E tem muita música boa, muita música nostálgica. Acredito que muita gente vai gostar. Eu estava com muita dúvida se eu faria essa série ou não, justamente porque se trata de músicas de artistas famosos, conhecidos. Mas o jogo tem uma particularidade. Todas as músicas são covers. Então eu achei que de repente valeria a pena arriscar, ver se conseguiria upar elas para o YouTube e não ter problemas aí com direitos autorais, né? Bom, vamos ver o que, vai acontecer, né? Vamos ver o que a gente consegue arrumar com essa bagunça aqui. Estão preparados? Então vambora. Bom galera, então vamos testar, né? Vamos ver como é que se sai o Tio John cantando essas músicas aí, grandes clássicos aí dos anos 80 e 90. Eu acredito que você deva conhecer até algumas. Vamos ver se você conhece? Bom, a gente pode editar os personagens, né? Criar próprios personagens. Aqui eu botei até alguns amigos meus. Tá aqui os anúncios, se ele estiver vendo o vídeo, tá aqui você, seu porco, sua porca prenha, tá aqui no jogo. Fiz até Emily do Evanescence aqui, ó. Ficou bem demais, né? Bem parecido. Só pra cantar a música dela, que tem My Immortal do Evanescence nesse jogo. Aí eu desenhei a boneca da Emily. Muita bobeira. Aí são alguns personagens que já tem no jogo, né? Vou escolher o Zanon mesmo. Vai ser ele. Aqui a gente pode escolher as músicas que você vai cantar. Temos vários clássicos aí. Você deve com certeza conhecer alguns. Country Club. Avril Lavigne. George Michael. Mr. Mister, New Order e até Michael Jackson. Bom, temos aqui várias músicas, né? Muitas eu adoro, que muitas eu gosto demais. Vamos ver o que acontece aqui com essa daqui. Vamos começar com essa daqui. O clássico Don't You Forget About Me, do Simple Minds. Vamos ver se eu consigo, hein? Aqui podemos escolher as fases. Vamos começar aqui na primeirona. Garagem. Onde toda a banda começa, na garagem. Então vamos começar da garagem. Escolhemos. Esse jogo só funciona se tiver esse microfone, né? Hey, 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 hey! Desculpa se eu desafinar. Então vai cantor. Won't you come see about me? I'll be alone dancing, you know you, baby. Tell me your troubles and doubts, giving everything inside and out and out. Love's strange, so real in the dark. Thinking of tender things that we will work you on. Slow change may pull us apart. When the light gets into your heart, baby, don't you forget about me. Don't you forget about me. Stand above me, look my way, yeah.
never alone. Rain keeps falling, rain keeps falling down, down, down. Will you recognize me? Come on, name me, we'll walk away by. Rain keeps falling, rain keeps falling down, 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 down. Don't you try and pretend it's me beginning well, winning the end. I want it harm you off all the defense. Vanity, insecurity. Don't you forget about me. I'll be alone dancing, you know you, baby. Don't be take it apart. I put you back and get in a hearty, baby. Don't you forget about me. Don't you forget about me. As you walk on by, when you call my name, walk on by, when you call my name, when you walk away. Woo-hoo! Oh, when you walk away. When we walk on by. Come on and call my name. Will you call my name? I said it loud. Aí, te viu arrebentar, né? Quem precisar de um vocalista aí numa banda aí? Oh, bem. Vamos mais uma? Não! Vamos agora tentar esse clássico do Queen, do Fred Mercury, vocês lembram? Essa música é clássica, né? Tem a participação do David Bowie também. Vamos ver se eu consigo? Vamos lá então, deixa eu trocar um boneco aqui. Vamos botar um outro aqui. Vamos botar o Rico. Como aqui no Harmony Plaza. Eu adoro essa música, cara. Pressure, pushing down me, no man is for. Under pressure, that puts a beauty down, splits a family too, puts people on the streets. It's the tale of woe, what this world is about. Watching some good friends scream, let me out. But tomorrow gets me high and pressing on, people, people on streets. Na na na. Okay.
freaking out. Kiss my friend the floor. The Sunday days will never end for you both. People on the streets. People on the streets. It's a town knowing what this world is about. Watching some good friends scream, let me out. Play tomorrow gets me higher. Turn away, throw it all like a blind man. Sell all the things, but you don't know why. Keep coming out to love you, but your soul slash and torn. Meus sinceros pedidos aos fãs do Queen e ao David Bowie, cara. Mas eu fiz o que eu conseguia, né? Aqui a intenção é se divertir, né? E vamos cantar só mais uma agora. E agora, hein? Clássico do Arraio. Vamos tentar? Vou botar aqui meu amigo mendigo, Jessé. Escolhendo, vamos aqui. Na estação de trem. Vambora. Legal que a medida que a gente vai acertando a música, vai enchendo de gente ali, olhando. Talking away. No, I don't know what I'm to say, I'm saying anyway. Today is my day to find you shining away. I'll be coming for your love, okay. Take this end, but I'll be strong in a way. Slowly live the life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take me. Meu pedido de desculpa, você que é fã do Arraio e tá ouvindo isso.
dancinha também é muito engraçada, cara. Things that you say is life or just a plain old worries away. Yet all the things I got to remember, you shine it away. I'll be coming for your love away. Take me, take me away. Tirando de desafinamentos do Tio John. Bom, vamos ver quantos pontos eu fiz. Ah, foi até que bem, platina. É, 35, não perdi. Fui lá, ganhei. Vou encerrando por aqui, porque senão vocês não vão aguentar, né? A minha voz, vão querer pedir autógrafos, vai ser uma confusão danada. E antes que eu crie muitos fãs aí, antes que o canal exploda de tantos fãs, é melhor encerrar o vídeo por aqui. Galera, agradeço quem assistiu até aqui. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like. Se você não está inscrito no canal e gostou aí de ver o Tio John fazendo essa... essa brincadeira, se inscreve no canal aí que você vai ver outras brincadeiras da gente. Aproveita e vê nossos outros vídeos também. Temos vídeos muito variados aqui no canal. Galera, se você gostou e quer ver mais do Karaokê Revolution, deixa aí nos comentários. É, tem muitas músicas. Se você quiser ver outras músicas aqui, tem muita música legal, cara. Basicamente, os maiores clássicos dos anos 80 e 90, que é muita música mesmo que tem nesse jogo. Tá bom? É isso aí, vou encerrando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.